hoje é dia de estreia aqui no programa e vocês sabem que nós escolhemos os nossos parceiros a dedo. Quem é da minha geração, com certeza, já teve alguma história com a BG. A BG começou na Rua dos Andradas, foi para Iguatemi e hoje está aqui no beco da Barão de Santo Ângelo, esse beco super charmoso, uma loja de rua no coração do Moinhos de Vento. Está aqui no programa. Eu estou aqui com a Carmen, minha xará, super bem-vinda, Carmen. Obrigada. Com a Giovana e a Antonella, que é a herdeira da BG, que com certeza vai continuar fazendo a história. Três gerações. Carmen, muitos anos de moda, não é? Eu acompanho a BG todo esse período. Acredito. Porque já comprei na BG desde lá da Andradas e... A loja fez história, não é? Para muitas mulheres. Tu já vestisse muitas gaúchas. Graças a Deus e continuo vestindo. A segunda geração. Sim. E elas mesmas, né? Que continuam vindo na loja. Pois é, é aquela coisa assim, na nossa época, não é? A gente conseguia, a gente fidelizava clientes para uma vida inteira, não é? É? E a roupa chegava e tu já sabia para quem era aquela roupa. Exatamente. E tu continua fazendo esse trabalho aqui, não continua é? Continua exatamente igual. As clientes são fiéis. Eu já sei o gosto delas, então a gente vai pensando, e aí já vem a filha, já vem a nora, se acostumam, porque claro. A gente tem todos os gêneros, né? Sem mais dúvida. Clássico. Pois é, a BG, ela atende a várias faixas etárias, não é? Desde a filha até Exatamente. A mãe, não é? Inclusive o tamanho. Qual é o tamanho que a BG Nós trabalha? Nós começamos do 38 e vamos até o 48. Até o 48? Até o 48. Tá, e vocês trabalham para... Qual é o conceito da loja? Qual é a mulher que a BG veste? Uma mulher determinada, uma mulher que trabalha, uma mulher que vive uma vida noturna, sociável. E, okay, e tem que estar bem. A moda, ela serve pra gente se sentir bem, né? Com certeza. E a mulher tem que estar bem para estar elegante. A gente tem que estar confortável, a gente tem que estar se sentindo bem. E a tendência da loja é essa. Vestir... De um modo confortável, com que a mulher se sinta bem, com que a mulher saia de manhã para trabalhar e possa parar no happy hour e tá bem vestida, bem alinhada, elegante, essa é a proposta. Tá. E aqui na BG a gente encontra desde aquela roupa do dia a dia até a roupa de festa, roupa mais arrumada. Não, e o que é bacana, gente, é que a gente consegue sair prontinha daqui, né? Pronta. Completamente pronta. Duvidando vai até o sapato. Que dúvida! Ainda mais se tem um Pedro Toigo aqui. Não, nada, mais nada. Calcinha, sutiã, sapato, bolsa, tá tudo. Tudo. Não, e toda essa experiência de moda, tu traz pro teu trabalho aqui no dia a dia, na hora de orientar uma cliente, de ajudar ela a compor todas as produções, porque isso é muito particular da loja, porque tu que tivesse loja em shopping, no shopping é impossível você fazer isso, não tem como. Tu tem um atendimento muito impessoal. E numa loja, com toda essa tradição da BG, tu entra aqui, tu sabe que vai sair segura, com uma roupa bacana, super qualidade, não é? E tu vai te sentir bem apresentada, como a Giovana disse, porque a mulher é impressionante, não é? A gente... Se tu não tá bem contigo, nada funciona. Nada funciona. Nada funciona. Nada rola. A gente tem que estar confortável e elegante. E acho que a proposta da BG é essa. Fazer com que a mulher se sinta elegante, confortável, para o dia todo, assim, para ficar o dia todo. E aqui tem uma coisa legal também, que muitas das clientes chegam aqui e dizem, ai, Carmen, Giovana, eu quero uma peça assim, diferenciada, uma coisa assim. A gente dá um jeito e consegue aquilo para ela, porque é realmente um atendimento bem que a cliente se sinta especial, que aquilo ali é especial para ela. O que é muito importante que eu sempre digo, isso aqui não é uma loja, isso é a minha casa. É, isso é básico. Que eu recebo as minhas amigas, que são minhas clientes, mas é uma coisa mais descontraída, sabe? A gente consegue sugerir determinadas coisas para os clientes, elas abrem a cabeça, às vezes elas dizem, não, mas eu não vou botar um jeans rasgado, eu não tenho mais idade para isso. Tem sim. Tudo depende da atitude, do estilo, não é? Tu não precisa botar um jeans rasgado que nem a tua filha, a tua neta põe, mas vai ter o teu. Claro, com vai certeza. Não, e eu acho que basta a gente dizer assim, ó, que 40 anos de moda
nesse nosso mercado gaúcho não é para qualquer um. Eu sou uma vencedora. Eu acho que essa é a maior referência e hoje a gente apresentou para vocês, nós fizemos uma apresentação, assim, um resuminho do que é a BG, mas toda semana a BG vai estar aqui conosco para a gente mostrar as tendências, falar de tendências de moda também, exato, não é, Carmen? Para as várias faixas etárias, mas a gente quer convidá-las para vir aqui, quem não conhece a loja, vir aqui, quem já conhece, ver as novidades. E toda semana elas vão estar aqui comigo. A BG fica aqui na Barão do Santo Ângelo, no Beco, quase esquina com a Hilário Ribeiro, um lugar extremamente charmoso, tu não podia ter escolhido melhor. Vizinhos maravilhosos, não é? É um lugar único aqui em Porto Alegre, num bairro tão maravilhoso. Gente, assim, ó, super bem-vindas. Obrigada. Tá? A gente recebe vocês com muito carinho e com muita honra, porque 40 anos não é pra qualquer um, né? Obrigada.